Olá pessoal, e aí, tudo certo? Bom, Salomão Rodrigues aqui e nesse vídeo eu vou dar uma super dica para você reharmonizar uma música, tá? É, assim como eu fiz, né, nessa música, eu vou mostrar como é que eu pensei um pouquinho, tá? E é um conceito assim, um dos conceitos fáceis, mais fáceis que tem, né? Que é o quê? Você reharmonizar uma música pensando na melodia, tá? É uma forma simples, mas ela é muito eficaz. E foi o que eu fiz aqui nessa reharmonização dessa música, né? É, eu pensei na melodia, no caso, né? Então, por exemplo, aqui tá em Mi maior, né? E a melodia vem aqui da terça, ó. Ela dá uma parada aqui. Então, eu tô aqui, ó, Mi. Aí, o que eu faço? Eu jogo aqui, ó, essa melodia aqui. Eu faço um Sol sustenido sus. Porque a melodia tá aqui na ponta. Tá vendo? Então, ó. Ou seja, eu tô seguindo a melodia, né, ó. Mi, Fá sustenido menor, Sol sustenido menor. Aí aqui, ó. Eu faço esse acorde aqui. Por quê? Por causa da melodia. Então, eu tô seguindo a melodia, tá? É uma sacada muito boa, né? É você seguir a melodia. Então, foi isso que eu fiz aqui nessa primeira parte, ó. Aí eu dou uma pausa, né? Dou uma tensãozinha aqui e volto. Aí eu continuo seguindo a melodia, ó. Tá vendo? Eu tô seguindo a melodia. Todos os acordes aqui estão seguindo a melodia. Então, olha, ó. Aí eu faço Mi maior, né? Fá sustenido menor com sétima, Sol sustenido menor com sétima, Lá maior. Aí aqui, ó. É um Si com baixo em Lá, tá? Aí aqui pra... Nesse Mi aqui, nessa nota Mi, na melodia ela termina em Mi aqui, eu faço o quê? Eu pego, penso o Mi como se fosse uma terça, né? Aí eu faço um acorde de empréstimo modal aqui, ó. Entendeu? Como se eu estivesse pegando emprestado ali de Mi menor. Então, recapitulando, ó. Aí eu vou, sigo a linha melódica novamente, ó. Aí aqui, ó, a melodia vem pra cá. Aí eu faço o quê? A mesma coisa. Eu pego aqui é um Ré sustenido sus. A melodia tá aqui na ponta, faço a mesma coisa que eu fiz no começo. Aí vem pro Dó sustenido menor. Aí aqui, ó. Aí aqui, nesse caso, né? Aí aqui vem pro Dó sustenido menor, né? Aí pra continuar a sequência, a melodia vem pra cá de novo. Aí eu faço um Lá com sétima maior. Aí cai o baixo, né? Aí a melodia agora, ela vai vir pro Lá. Toda vez que vem a melodia pra quarta, né? Pra quarta do campo harmônico, você também pode jogar esse acorde menor. E foi o que eu fiz aqui, né? Então, ó. Joguei ele um Lá menor aqui, ó. E depois volto pro Mi. Aí aqui, eu vou pro Si, mas antes eu jogo um dominante, né? Que joga um Fá sustenido maior, né? Um dominante aqui pro Si. Né? Então, recapitulando, ó. Aqui, ó, Lá com sétima maior. Aí aqui eu jogo um Mi com Sol sustenido, né? Com baixo Sol sustenido. Aí eu vou um Lá menor e Mi. Aqui, ó, eu jogo o dominante aqui, ó. O que que eu fiz? Eu só fiz aqui um fragmento do acorde. Como a melodia ela para em Fá sustenido aqui, que é a quinta de si mesmo, né? Aí aqui eu aproveito que eu tô aqui, aí eu faço aqui essa melodia aqui, ó.
joga aqui um meio diminuto, né? Um si bemol meio diminuto e caio pro lá menor. Pra fazer o quê? Tipo um contracanto aqui, ó. Né? Aí, né? O si aqui. Ele cresce, né? Junto com a melodia. Aí eu venho novamente com o empréstimo modal. Bom, então é assim que eu reharmonizo algumas músicas, né? Eu uso a própria melodia, né? Pra achar os acordes. Então ali eu uso empréstimo modal. Bom, eu também vou deixar aqui no card um vídeo que eu falo sobre empréstimo modal, né? E então é assim que eu faço, usando a melodia da própria música. Então, se você gostou desse vídeo, já se inscreva no canal, ative o sininho e já dê o like nesse vídeo aqui. Então, forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!